Cartuchito! E bem-vindos a Cartuchito! Turn back, eu have no... Ué, tem mais coisas que você faz, achei que tinha acabado! Você não encontrou as pistas suficientes, Superman? Sai! Eu tenho que mexer no papelzinho. Aquele papelzinho ali. Ah, essas são as pistas? Aham. Uou! Nossa, olha esse fundo! Nossa, eu ia falar! É uma parede, tipo... Cara... Tá, tudo bem que esse é o mundo digital, mas... Não vem me dizer. É uma paredezinha, né? Não vem me dizer, Lex Luthor. Não vem me dizer que isso é uma cidade. É uma salinha dele. Jimmy Olsen, o irmão das gêmeas Olsen. Mary-Kate esse Ashley. Esse Jimmy é o único personagem que eu conheço. Jimmy Olsen? Ele era amigo do Superman. Melhor amigo? Super amigo. Uau. E ele tem um irmão gêmeo também, que nem as gêmeas Olsen. Igual ele, né? Jimmy e John Olsen. Jimmy e Billy. Billy? Double Dragon. Ah. Beamy, né? Beamy and Jimmy. Beamy and Jimmy. Eu não consigo ler as outras. Eu acho que eu já li essa. Ok, não quero mais mesmo. Cara... Give the word and she's toast. She's toast, tá frita! Nossa, impressão minha... Deixa aberta aí a tela da pista. Mas impressão minha ou as letras são vermelho e verde? As letras? É. Não? É? Eu tô vendo aqui, eu acho que na captação também tá. Cara... Eu vejo só preto. É sério? Isso é uma ilusão de ótica? Não sei, mas a textura do papel parece uma parede. Parece uma parede... uma parede... Aquelas paredes com relevo. É. Tá, então quer dizer que eu acho que eu tô descobrindo que eu sou daltônico com Superman 64. É, ó, Superman. Quebrou outra janela. Uou, nem precisava ter quebrado. Parou na parede, porque tem uma parede lá mesmo. Nem precisava ter quebrado essa. Olha ali, tem até o buraco. Não, isso é realismo. Só que tinha 3 buracos nas janelas e agora tem só um. Mas eu não posso parar. There's no time to waste, eu tenho realmente, que... não tem. Não posso parar até por aquilo. Ai, meu Deus. Então esse é mais um episódio de Anéis. Anéis, mais Anéis. E mais Anéis. Você tem alguma história pra contar nesses 3 minutos, Wilson? Oh, fuck. Acho que não. Bom, você tá muito tenso, então... Eu não vou conseguir. É, né? Deixa eu ver. Eu queria ver o Rick Editor. Vocês conhecem o Rick? Eu conheço o Rick. O Rick Editor. Como chama o canal dele? Rick Gameplay? Rick Jogando. Rick Studios, Rick Jogando. Rick Jogando, Rick Cozinhando, Rick Fazendo. Ele tem 1000 canais pra começo de conversa. Rick, se você estiver aí, faça mais um canal. Sim. Chamado Rick... Superman 64. Não, é Rick Maquiagens. Ah, é verdade. Ele faz tudo no YouTube. É verdade. Todo estilo de vídeo que existe no YouTube ele faz, saca? Não, zoeira. Ele queria fazer uma corrida comigo nesse jogo. Uhum. Tipo, ele jogando na casa dele, eu jogando aqui. Ok. E gravar o gameplay simultâneo e ver quem chega mais longe. Sim. Só que ele não conseguiu fazer o jogo rodar em emulador, porque esse jogo é horrível e o emulador não aguenta. Sim. Direito. Ele aguenta, mas não tão direito. Ou, agora eu acabei de pensar, ou o Rick achou... Que o jogo não tava funcionando, mas na verdade ele tá normal. É o jogo que não funciona mesmo, saca? Sim. Mas, cara, eu não duvido, porque eu lembro de... Eu lembro de, futuramente, depois da minha primeira experiência com o Superman CD4, ter voltado atrás, assim, que, tipo, realmente eu desejei, assim, acho que eu vou dar mais uma chance pro Superman, não pode ser tão ruim assim. Essa parte, que interessante. E ele... O jogo é tão mal otimizado que parece que ele não foi... Tipo, ele não quis ser feito. O jogo foi forçado. O 64 tá sendo forçado agora. Exatamente. Torturado ali embaixo. O 64 tá tipo... Fazendo força. Vou conseguir fazer funcionar, porque eu quero que vocês tenham um bom tempo de divertimento comigo. É, então, o 64 é tão amigo, ele tá assim, ó... Galera, eu preciso fazer funcionar, essa é minha missão! É tipo os bonecos do Toy Story, quando eles ficam muito tempo guardados, aí quando a gente pega eles, finalmente, fala, vou ser brincado, vou ser jogado finalmente! É, e ele vira tipo aí, um cachorrinho, assim, tipo, ele fala, oh, não. É, então, o 64 do Wilson tá basicamente assim. Então, ele tá fazendo de tudo. Pra não travar, eu pra acho. Não travar. E pra funcionar esse... desculpa a linguagem. Esse pedaço de merda de jogo. Ai, meu Deus. Então, eu acho engraçado. Seria engraçado o Rick ter fazer esse gameplay comigo. Uhum. Porque além dele apanhar muito no jogo e eu... Porque você domina nessa merda. Detonar ele, uhum. Ia ser muito legal. Porque todo mundo ia falar, uau. Uau, Wilson. Alguém manja nesse jogo no mundo. A galera ia pensar, uau, Wilson é realmente um campeão. Exatamente. Eu tô quase acabando, tô com medo que não dá agora. Mas ia ser engraçado porque ia comparar videogame de verdade contra emulador. Ah, faz sentido. Eu acho que até deixaria ele usar aqui save state. Ah, handicap, hein? Ó. Rapaz,
rapaz ousado esse Wilson. Fuck. Ele quer ganhar da maneira mais... difícil, porque eu vou usar o console, não vou ter certeza. É basicamente jogar Smash Bros. Tipo jogar Smash Bros 3 contra 1. É, ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Como vocês são fortes. E você tá usando códigos de novo, Wilson. É, óbvio, eu não quero morrer pra jogar tudo de novo. É, mas eu sou totalmente a favor de códigos nesse jogo. Olha, tá lagando, meu. O Super Bowl não funciona, tá vendo? Tá bugando. Galera... Vou botar código de novo porque eu não quero morrer. Desculpa, hein? Não, de boa. Porque eu acho que a galera não... talvez não tenha percebido ainda, mas... no momento que esse jogo nos forçar a voltar um level inteiro, a gente vai simplesmente... acabou, saca. Parar de jogar pra sempre. Talvez quebrar a fita. Cara, onde eu tô? Uou, você deu um front flip. Tem algo ali? Tem que matar esse cara. É o Mind Dropper. Cadê ele? Ele dropa minas. Droga. Você... Ura! Pega o cara do jogo. Ele com só caiu, tipo... inimigos. Nossa, eles estão ali embaixo. Mano, esse é o pior inimigo, porque ele fica explodindo nada. Faz algo da vida. Tá. Au! Obrigado, Superman! Ele realmente não faz nada. Errei. Ai, mas também ter mira pra acertar esse personagem é... oh, shit. Complicadinho. Ele fica jogando bombas que explodem no ar. Olha lá. Sim. Ele tá explodindo no ar, porque... au. Porque essa é a missão dele. Ha! Assim como a missão do Nintendo 64 é rodar esse jogo... e se matar. Mais uma fase de 5 minutos de anéis. Cara, ai, o que aconteceu que você vai dando tudo pra baixo? Que horrível. Ai, meu Deus do céu. Então, o difícil desse jogo mesmo... ele é difícil porque a nossa vida é muito frágil. É praticamente um Dark Souls, só que... só que de Superman. Superman e pior. Sim. Aí, tipo, só que o foda... eu não me importaria em tentar, tipo, conseguir passar sem código, sabe? Uhum. E morrer milhões de vezes até conseguir... o problema é se eu morrer, eu vou ter que passar isso de novo. Eu não quero isso. Sim, a parte dos anéis não tem nenhuma relevância pro jogo. É só pra estender... é, pra ficar hipercumprido essa... sabe, o mais legal é que deve ser o seguinte. O jogo... o core do jogo, tipo... core das antigas! Não, não o core das antigas. O core do jogo deve ser... ah, shit, desviei do último por algum motivo. São aquelas cenas de chase e aquelas coisas, sabe? Então, e isso de playthrough deve dar... 2 minutos no jogo inteiro. E anéis dá 5 horas. eu zerei esse jogo com level easy. Aham. Uh-huh. E no level easy ele não tem anel. Ah, é? Não. Eu falo no review até no comecinho. Tanto que é... como que é a piada lá? Ok. Você pode jogar Superman sem você, anéis! Ah, aí o Flash fala, grande bosta! Sim, eu lembro. E tipo, é muito rápido, porque eu simplesmente passo por cima disso e vou embora. Eu até fiz uma animação explicando detalhadamente isso. Por que você tá olhando pra baixo? A gravidade não tá se aplicando diferente neles. Do que você tá falando? Os anéis vão caindo. Todos estão caindo, olha lá. Sim. Ah, eles estão caindo no chão? É. Pro chão mesmo, pra sempre? É, pro chão. Uau. Horrível. Sendo que eles são anéis fictícios criados pelo Lex Luthor. Lex Luthor, de última hora, ele descobriu que dá pra fazer física e fez, saca? É, tipo, ele... uau. Vou programar aqui esses anéis com física. Vai ficar mais difícil pro Superman. Porque todos sabem que se você não passar por 3 anéis seguidos... Superman morre, você morre e eu ganho. Porque eu fico imaginando, tipo, Lex Luthor super infantil, assim, ó. Ô, Superman, então vai funcionar assim, ó. Você tem que passar pelos anéis e se você não passar pelos 3, eu ganho. Ele virou o Mickey. E daí o Superman fala... e daí o Superman fala assim, droga, ele ganhou! Meus amigos vão morrer! Sabe? É, tipo, ele desiste, ele vai pro bar ou fica num cantinho falando... não. Ele chega assim, eu não fui capaz de salvar meus amigos. O pessoal só... Superman, você podia continuar tentando, aí cara. Aí o Lois fala... ai, meu Deus, eu vou morrer porque o Superman... Não, assim, ela fala tipo... ai, meu Deus, que coisa estúpida, saca? Ela pega um whisky, alguma coisa do tipo. E o Lex Luthor super vibrando assim, oh, ganhei do Superman! Lá, né? É sério mesmo, consegui imaginar. Ah, aê, Wilson, conseguiu, parabéns! Blow the two. Assopre os dois tornados. QD. Get off. Nossa. Ah, eu tenho poder? Tem. Au! Tomei um míssil na orelha. Ai! Para! Você para! É tipo, para! Tá irritando! Eu posso ficar dentro de um tornado, porque eu sou Super-Homem. Você é o Super-Homem. Como que é soprar um tornado faz ele... cara... onde tinha um tornado no Texas, sei lá, onde tem tornado no mundo aí. Sei lá, ligue milhões de ventiladores nele, vai que funciona. Não, então sopra ele com canudinho. Chupa ele, né? Deve funcionar. Sei lá, se for um gigante.
come o tornado. Seria... Se for um gigante. Seria gostoso. Melhor coisa do mundo mesmo. Uhum. Oh, fuck, fuck, fuck. Shit. Nossa, agora eu tô voando no mar. Se fosse um jogo mais moderno, tipo, eu teria... reflexo na água e... Sim, sim, teria... E o Superman estaria voando e a água seria... A água seria tipo a do Wave Race 64. É, só que não é, é só um plano azul. Que nem mexe. Não, não faz nada. O Lex Luthor teve que rushar o mundo virtual que ele criou. Ele teve que rushar, ele né? Ele teve que lançar antes do Superman sem que chegar. Ele falou, droga, tá quase finalizando. Calma aí, Superman, espera um pouco. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Aí ele finalizou. Pronto, é isso. Não, e outra, o Superman vai entrando assim, ó. Eu vou entrar. E o Lex Luthor, não, Superman, pera, eu tô ainda fazendo shading da água. É, tipo, Superman. Aí olha, tava com o RPG Maker, ligado? Pera, Superman, tô organizando os anéis aqui. E ele tá realmente, ele tá posicionando os anéis assim, ó. Isso aqui vai. É, só que ele organizou igual o rabo, ele coloca em um lugar aleatório, saca? Só que, tipo. Mano, eu já passei nesse prédio mexendo 3 vezes já. Na bom, moral. É. Mas ao mesmo tempo o Lex Luthor foi bem caprichoso, assim, ó. Tipo, eu vou colocar esse aqui aqui, esse aqui. Um do ladinho do outro, ele é super cuidadoso. Esse aqui, aqui. Ele tem que poder passar, mas não pode ser muito fácil. É verdade. Sabe, tipo... Não pode ser muito fácil, mas também não pode ser impossível. É um jogo, isso aqui é um jogo, eu sei, você quer o Superman jogue, se divirta e tem que salvar os amigos dele. Os amigos dele vão morrer, né? Perdi um... Não, isso é fácil. Ele pega uma velocidade incrível e a sensibilidade do voo dele muda. Sim. Saca? Ele fica muito mais sensível quando ele tá rápido, por algum motivo. Porque o frame rate do jogo tá sempre alterando também. É, também. Olha então, lá, tipo, aumentou. Daí do nada você fica tudo liso, fica 60 FPS. É. E volta pra 2 FPS, né? Meu, você é muito bom, Wilson. Cara, você não falhou uma missão de anel até agora, eu acho. Ou uma só. A única que eu falei, eu pulei, não foi? É. Mas, cara, parabéns. Cadê o pedestre? Cadê o pedestre? Que caminho ele tá fazendo? Acho que ele pulou. Se suicidou, eu não quero viver aqui. Ele falou assim, tipo, cara, não aguento mais esse mundo digital. Ai, tem outro aqui. Ah, ele tá... Olha o caminho que ele tá fazendo. Como é, as caixas também tem que tirar? Acho que sim. É, precisa. Ele tá ali, ó. Ô, Superman, faz a mão aí. Seja útil, cara. Ah, ela tá empurrando. Que bonitinho. É... Que? Superman só aqui, ó. Força, mulher. Vai, treinamento. Desistiu? Vou ter que fazer até isso pra você. Calma aí, eu tô com medo de explodir isso na cara dela. É, eu acho que vai fazer isso mesmo. Eu vou encostar nela primeiro. Fala, dona... Ah, sério? Isso é horrível, eu encostei... Ah. O que que aconteceu? Eu encostei nela e explodiu. Pera aí. Ela secou e explodiu. Eu vou pular essa fase, porque eu não quero fazer esse anel de novo. Foi o quê? 5 minutos? Eu tô com a mão na... Eu tô com a mão no rosto. Foi um episódio inteiro! Foi um episódio inteiro. Foi um episódio inteiro. Vou pular. Dane-se. E... Conta aí, Wilson. É, e no próximo episódio de Cartito será... Anéis, mais anéis, mais anéis, mais anéis, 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 ané